Jogador que particularmente já vinha monitorando há muito tempo, desde a época até mesmo da Ponte, antes disso, lá de Sorocaba. E tem as características, eu acho, que se encaixam muito bem hoje na necessidade da nossa equipe. É, excelente bola aérea, muita velocidade, já aí com uma certa experiência de Europa, né? Por ter participado aí da equipe do Benfica e principalmente de conquistas que o Benfica teve nessa última temporada. Ele disse que o pessoal que está no Flamengo tá muito sério. Pode ir com o olho fechado que eu garanto para você que você vai ser muito feliz lá. E vindo uma palavra do Júlio César e a palavra do Luizão também, acho que pesou bastante, né, para decidir que não... Certeza que eu ia vir, e é isso que eu escolhi. Estou muito feliz de estar aqui. Acho que eu quero conquistar muitas coisas aqui com o grupo esse ano e quem sabe o próximo ano continuar aqui. E eu estou aqui para somar, tô aqui, eu não cheguei para tumultuar, né, o clube, nem o ambiente dos jogadores. Que muita gente falou que eu ia chegar para ser titular, muita gente falou muitas coisas na mídia, e eu estou aqui para somar o que o Cristóvão achar melhor. Eu estou aí à disposição do clube.